Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje o passo a passo é desse lindo laço, pessoal. Olha que luxo que ficou esse laço. É o laço Amora invertido com gravatinha. É um laço de luxo. Fiz, achei muito lindo e quis compartilhar aqui com vocês. Fiz aqui no bico de pato de garrinha, tá? É a primeira vez que eu tô usando esse bico de pato. Vou ver se eu consigo adaptar. Eu era acostumada com o outro, tá? Tô usando aqui essa mini borboleta lá da Infinito UA, pessoal. Olha que linda! Tem ela pink, tem ela assim no douradinho e tem ela assim. Ela é holográfica, tá, pessoal? Olha que lindeza! Usei aqui uma fita de organza lilás e tô usando aqui a fita chinesinha premium. Lá da mãe e filha fitas, pessoal. Olha essa chuva de pérolas, que encanto. Já tem o passo a passo de chuva de pérola aqui no canal. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá? Para vocês fazerem essa linda chuva de pérola. Vamos lá para as medidas para o passo a passo? Vou usar uma borboletinha holográfica, chuva de pérola, biquinho de pato de garra. Esse biquinho de pato aqui, ele mede 6 centímetros, tá, pessoal? 6 centímetros. Para fazer os lacinhos, chanelzinho da lateral, fita número 2, vamos usar duas vezes de 9 centímetros e duas vezes de 11 centímetros, tá, pessoal? 11 centímetros. Para fazer uma amora, vou usar aqui fita dupla, gorgurão número 9. Vai ser 4 vezes de 32 centímetros. Para fazer a base, vai ser fita número 9, 2 vezes de 26 centímetros. E para a ponta, uma vez de 12 centímetros. Para fazer a gravatinha, pessoal, vou usar aqui uma fita de organza no amarelo. Vou dar uma seladinha aqui que tá soltando. Essa é a do meio, então vai ser 3 vezes de 20 centímetros e uma vez da fita de organza de 20 centímetros também, tá bom? Vou começar com vocês aqui fazendo a base. Vamos pegar cola de silicone e vamos fazer aqui dois círculos. Passa aqui 1 centímetro aqui por cima. Vou medir para ver se está do mesmo tamanho. Tá do mesmo tamanho, vou cruzar eles, tá, pessoal? Cruzei, eu vou colocar aqui dois biquinhos de pato para me auxiliar. Vou pegar essa ponta e vou colocar ela reta aqui, ó. Marco o meio. E vamos dar aqui um alinhavo de 6 pontos. Agora vamos vir aqui, vamos cortar as pontas, pessoal. Vamos medir aqui do cruzado para frente 2 centímetros e vamos cortar reta, arredondada, da preferência de vocês, tá? Vamos selar. Com nossa base pronta, agora a gente vai fazer aqui a gravatinha. O que é que vamos fazer? Vamos vir aqui em todas as pontas e vamos marcar o meio das três fitas, tá, pessoal? Vamos pegar a cola de silicone e vamos colar essa fita rente a esse meio aqui. Vamos colar somente aqui na pontinha. Desse lado aqui fazemos a mesma coisa. Colocou rente ao meio? Agora eu vou vir aqui, ó,
e vou marcar o meio dessas fitas. Aqui, pessoal, eu coloco a fita dupla, não coloco somente essa, para não ficar vendo esse detalhe aqui da emenda, tá? Vamos vir, vamos colocar ela aqui rente ao meio, passo cola aqui e colo ela rente a esse meio aqui, ó, que a gente marcou. Fazemos isso dos dois lados. Agora a gente vai vir e vai marcar o nosso meio. Marquei esse meio. Eu vou vir aqui para não ficar fugindo do lugar. Vou colocar essa de baixo aqui. E vamos colar ela rente a esse meio também. E um pinguinho aqui para colocar essa de organza, porque ela fica saindo do lugar, tá? Vamos vir aqui, vamos passar meio centímetro aqui do meio. E vamos dar 6 pontos. Com a nossa gravatinha pronta, a gente vai fazer o amora. O que que vamos fazer? Marca ao meio, eu faço lados diferentes. Vocês vêm com o alfinete para baixo, coloca aqui por cima. Deixa um espaço aqui, pessoal, de 6 centímetros, tá? Seis centímetros, vocês marcam aqui ao meio. Marcou o meio, vocês colocam por dentro e colocam rente à marcação. Esse aqui eu coloquei meu lado direito por cima. Esse eu vou colocar meu lado esquerdo por cima e vou deixar um espaço de 6 centímetros aqui. Marco o meio. Vamos dar 6 pontos, pessoal.
Com o nosso lacinho pronto, pessoal, a gente vai fazer dois círculos com essa fita número 2. Passo silicone na pontinha. Passo meio centímetro por cima. Vou unir uma na outra. O mesmo tanto que sobra de um lado, pessoal, tem que sobrar do outro, tá? Fazendo isso, a gente faz o acabamento aqui no meio. Ficou pronto aqui o nosso chanelzinho, pessoal. Essa fita que eu usei aqui é uma fita muito mole. Eu não gosto de trabalhar com essas fitas mole. Essa aqui já é uma fita mais firme, mais durinha. O laço fica mais perfeito. É uma fita engomada, aquela essa aqui já não é engomada. A gente ajeita bem e cola os lacinhos na lateral, tá? Vamos vir, vamos colar a nossa borboleta com T6000. Laço Amora com gravatinha luxuoso, finalizado com sucesso. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Ficou maravilhindo, pessoal. Vocês podem ver a diferença. Esse com a fita mais mole, ele fica um pouquinho mais abertinho, tá? Olha que linda desse lilás, pessoal. Que luxo. Sugestão de preço, Marina. Um laço desse aqui, pessoal, R$28, tá? É um laço luxuoso. Fiz esse aqui amarelinho com vocês. Já tenho passo a passo com esse laço aqui no canal, mas é na fita estampada, tá? Se ainda você não for inscrito aqui no canal, já se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau!